galera. Bom dia. Chegamos aqui então na Fábrica Campus World. Fizemos uma boa viagem, graças a Deus. É isso aí. Vocês viram aí então as imagens, tiraram nossa barraca e então... O que será que vai acontecer? E agora? Acompanhe até o final do vídeo para descobrir. E daí, depois desse vídeo aqui, vai ter mais vídeo da feira lá, Salão do Automóvel, que a gente vai lá de dia 11, domingo. Provavelmente já vai ter ido, tem um delay aí. Mas daí o próximo vídeo será esse, né? Isso mesmo. Isso. A gente vai... vamos procurar algumas coisas aqui para comprar para Traquina, né? Ah, essa era a surpresa. Ah, então corta. Mas depois a gente... Não! Fica como surpresa aí, porque eu não falei o que nós vamos comprar. Ah, é? Né? Então vamos lá. E quem segue no Instagram, ó, já viu tudo aqui em tempo real, porque esse vídeo aqui já foi, ó, faz tempo. Então segue lá no Instagram, bota ali pelo mundo que vê tudo no story, em tempo real certinho tá acontecendo e acompanha lá, gente. Valeu. E se inscreva no canal pra seguir também junto. Que Porsche que? Para. Aí galera, a prima, quase irmã gêmea da Traquina, ganhando a barraca top. Ah, ela é marrom. Olha, gente, igualzinha a Traquina, mas conservada, que o Jalapão destruiu. É o Tom, é o marido. Olha. É o marido. Ai, acho que é o marido da Traquina, verdade. Ai, deu casamento. Vai dar match. Ai, que top. Aí, ó, o anexo fica aqui já acoplado. Bem mais prato. Aqui é o hotel. Aqui, ó. Aqui não passa, você tá riquinho. Aí, aqui. Não, aí é pra direita e esquerda. E aí galera, como que tá a sensação? Aí, primeira nossa, barraca de testes. Super barraca, super cheirosa. Cheirinho de casa nova. Cheirinho de casa nova. Eles vão vender o perfume desse por lá. Deixar eterno. Agora é só estrear. Estrear. Vou estrear quando? Na garagem de casa. Top. Pois é. Ah, mostrar pode. Tá bom? Mostra lá pra ele, mostra lá pra ele. Olha o tamanho aqui, da casa. Então tem não acaba mais. Isso, tá bom. Tá aqui, não é isso? Uhum. Meu Deus, upgrade então. Aqui não tem mais que enrolar, é só puxar e fé embaixo. Não, um só cachorro. Facilitou a vida do campista. Isso, oh, que beleza. E aqui também, enrola até aqui, ó. Não precisa ficar até o final lá por dentro. Oh, beleza. Melhorias aí que fazem parte da videocampista e faz toda a diferença. Tem pessoa que quer viajar, né?
E a casinha está de volta. Melhor do que estava. Fizemos algumas alterações e ajustes. Upgrades. Top. É isso aí. Agora, ó, a baita casa mansão do lado aqui. Olha o tamanho da Band. Essa casinha top. Ainda nem pra comparar, né? Olha aqui. Ah. Pra aqui não ficou pequenininha. Ai, sistema novo, que beleza. Não precisa mais enrolar. E aqui também mudou. Você fecha por dentro, ó. Isso, é. Ah, mudou. Ai, tecnologia mudou aventureira. Cada vez melhor, hein? Ah, amor, agora tá facinho, hein? Ai, peraí. Ah, esse é. Facilitou a vida, hein? Nossa, facilitou muito, porque a gente tinha que enrolar a tela em cima, assim, ó. Ô, oh, beleza, hein? E pode ficar assim mesmo, então? Pode, ai, pode. Top. Acho que deixei ele aqui dentro. Esse lá aqui? Essa é a trava de segurança. Essa aí? Ah, não, ele faz esse aqui. Ah, tá. Esse. Não, esse aí fica aí dentro. Esse aí fica. É só puxar o zíper. Ah. Ah, não era assim? Mil vezes mais fácil. Não? É assim não. Ah, agora você vai fazer em 2 minutos. Já era fácil. É. Bom, então algumas coisas. Então essa é a nova versão da casinha da Traquina, Up, recebendo as melhorias. Olha que top. Ficou show, hein? Pra enganchar? Em outra, será? Como é que eu fiz? Puxou. É que nesse lado não passou tem. Passou no pininho, tá pininho. Ah, não tem, ah, tá. É. Ele não chega lá, né? Pra chegar lá. Chega aqui, ó. Chega aqui, ó. Beleza. Tá, quer fechar agora? Vamos fechar. E aí, pode fechar. Fecha devagar, tá. Porque top camp, tá. E aí vinha menos coisas pra você fechar, né? É, menos coisas pra enrolar. Eu acho que pega aqui também, né? Pra poder juntar mais ainda, né? Galera, vocês viram aí o show que ficou, a barraca ainda melhor, por isso que a Campus World é top de linha aí, sempre inovando, melhorando sua tecnologia nacional aí, ficou ainda melhor com essas melhorias, vocês acharam? Top. Isso aí. Então agora a gente chegou aqui na casa do Marcelo, nosso amigo, ele cedeu aqui, nos acolheu, a gente vai passar a noite aqui, e daí amanhã correr atrás de mais coisas, novidades aí pro canal, nosso projeto, nossa casa, então continue acompanhando pra saber o que que é. Isso aí. E domingão tem? Tem, Salão do Automóvel. Salão do Automóvel. Vamos ver que tem de 4x4 lá, aventureiro. Parece que tá bem mais off-road, hein? Então estamos aqui aguardando o Marcelo. Tá meio chuvoso, meio nebuloso. Mas vamos finalizar o vlog aqui? Então esperamos que tenham gostado aí da melhoria na barraca. A gente adorou. Isso aí. Ficou bem melhor. Conhecemos um casal que acabou de comprar E tem o marido da Traquina. Eles têm um carro que é irmãozinho, assim. A gente falou que é marido da Traquina. Então, deixa o like se gostou, compartilha. E valeu, até o galera. Próximo vídeo. Tchau. Tchau.